Cheguei. É, o lado CT é mais vantajoso do mapa, né? Muito mais difícil você conseguir encaixar o TR. Pique foi da T-Show. E quem começa de CT é o. Ah, então. Acabei perdendo aí o faca, acabei chegando agora. Não deram ainda. Deu ready, eu acho que vai. Deu stay, ABD. Nice, deu ready. Rapaz, agora sim tamo live, tava com o mic mutado, agora sim galera, peço desculpas, e agora o Knight sozinho aí, narrei tudo pra ninguém, pelo menos o FG apareceu aí pra vocês, e o Knight garante aí essa eliminação, agora ele contra três jogadores, ele que levou os dois aqui no round, por enquanto essa equipe da T-Show vai ali pra cima do Demo, mas não encontra ali o Demo, e agora o Demo encontra a cabeça dele, vai garantir esse primeiro round aí de CT. Peço desculpas aí pra galera, meu microfone tava mutado, acabei vacilando, mas já estamos live aí pra essa partida entre Black Dragons e T-Show. Lembrando aí, né, semifinal, se a Black Dragons ganhar esse mapa, tá na final. E a T-Show precisa ganhar pra levar pro terceiro mapa. Fala aí, FG. Eles acabaram ali tentando fazer um split, acho que fundo e bombeiro, né? Tinha dois jogadores no fundo, dois jogadores no bombeiro e um no meio. Eu que acabou trocando aqui ali no fundo, ficou favorável ao CTR, né? Com a X4 é muito mais difícil você ter defender. E olha só, entrada pra B. Já foi, pode ir. É, entrada pra B aqui em velocidade, o Zan ainda consegue responder pra cima do Yuri. Será que consegue plantar? Achei que ia levar ele na C4, na HE ali, o God. Mas conseguiu ainda fazer o plant na C4. Importante aí pra equipe da T-Show. Vai tentar ali na Smoke, mas já vai garantir então esse defuse ali. Mesmo sem o defuse kit. Ali o God garantiu o defuse ainda com o Nex vivo no round, que levou o Demo ainda antes de acabar o round. 2-0, mas a T-Show, tudo que eles queriam, eles conseguiram, né, FG? Bom round, fizeram ali o pistolete, conseguiram o punch da C4, mataram 3 jogadores. Bom round pro time da T-Show. Foram mais um equinho, compraram uma pistolinhas ali, 2 Eagles, uma P250 e uma Tech9, que foi guardada do outro round do T-Show, do Nex, vamos ver o que acontece. É, então. Bora então agora pra esse terceiro round, 2-0 pra BD. Olha só a posição já do Demo, muito boa aqui. Pra pegar os jogadores que tentaram descer pelo bombeiro, mas parece que não. Parece que vai ser um avanço realmente em direção a B. A galera prefere, né? Mais fácil o plant. Exatamente. E por enquanto vão ter que se virar aqui o God e o Yuri. Se rolar esse avanço aqui, provavelmente vai ser de uma vez só, todos os jogadores, né, estão sem colete, só algumas pistolas, e é isso que acontece, já vão entrando, mas vai caindo um por um, olha só, o Yuri garante 4 eliminações, e o God vai finalizar o round para a equipe da Black Dragons, garantindo então o terceiro ponto, o Yuri ficou marotado ali, como é que chama aquela posição mesmo, agora fugiu, não, branco agora, rapaz, qual que é o nome daquele, o carretel ali, né, o carretel ali, atrás do carretel, e garantiu aí 4 eliminações. Deu branco aqui no nome da posição, mas é isso aí. 3-0 e agora sim vamos pro armado, FG. É, conseguiram. Não conseguiram plantar, o Yuri fez um spray bom ali, né? Todo mundo sem colete, ficou fácil pra ele. Agora, graças ao punch, tiveram um bom armado. Muita bomba pra fazer qualquer tipo de estratégia que eles quiserem. O mesmo quando comporta o time da T-Show. O pique deles tem que estar com o terra encaixado. É, agora é a hora de mostrar que treinaram esse mapa e que tem alguma coisa planejada aqui, alguma coisa ensaiada pra esse lado TR. Eles têm várias smokes, todo mundo de colete 2, todo mundo de AK, tudo que eles precisam aí pra conseguir trabalhar uma entradinha aí e tentar garantir esse primeiro armado. Fica só o Yuri marcando o bombsite da B. O God aí recua um pouco pra tentar ajudar. Fala aí, FG. Gosto desse setup deles, um chamando a atenção, tem um marcando fundo, um no meio, um bombeiro, dois dominando B. Você preocupa todos os lados aí pro time CT.
isso aí, vai chamando a atenção. E depois que pegar possivelmente a primeira pick, mas na verdade é o Demo quem garante a primeira pick ali. A primeira não pode dar cara solo. Close. É, o Control já leva também ali pela Liga TR Unite e vai complicando a situação aqui pra T-Show nesse primeiro armado. Agora parece que vão querer entrar pra B. O Yuri tá esperto, ele já viu ali a Smoke caindo, vai soltar o Spray aqui na Smoke e é eliminado pelo Zan. O Void ali em cima do bagão verde vai miar muito ali os dois jogadores, leva ali o Zan e deixou o Nex com apenas 14 de vino, o Vini com 36. Consegue ainda assim o plant da C4, mas vão ser eliminados os dois jogadores ali pelo Demo. E a Black Dragons vai garantir 4-0 aqui jogando de CT na Train e vai levar a jogar T-Show aí num round um pouco até que decisivo pra eles, né? Tem que ganhar aí, senão vai complicar, né, o FG? É, o mapa é muito CT, né, cara? Se ele conseguir aí uns 5 rounds, 6, até 4 dá pra trazer de volta, mas... Eles começaram bem, chamando a atenção em cada canto, só que aí acabou aparecendo um jogador bombeiro solo e um jogador meio solo, Liga TR. Então, aí é vantagem do CT, né, cara? Vai ter um CT cravado em cada lugar. É, isso aí. Tem que combinar as entradas um pouquinho melhor. Vou mandar um salve aí então pro... Rapaziada, até esqueci o nome do play. Olha só a entrada aqui em direção ao bombsite da B. O Yuri já levou o primeiro. Daqui a pouco eu vou. Salve pra Gamers Club da Gamers Club. É o salve pro time dos Vândalos. É isso que eles querem. Vamos dar um salve pro Flyer também. Galera, é difícil narrar, controlar a câmera e ainda ficar de olho no chat toda hora, né? Mas olha só o Knight aqui pegando o control no bombsite da A. E o Demo responde pra cima dele. O Nex entra ali pelo bombeiro e traz aqui de volta. Olha só o Nex, traz duas kills aqui a favor do seu time. 3-2 aqui pra T-Show, vantagem. E vão poder plantar essa C4 aqui no bomb site. O F11 já se encaminha pra fazer isso. E agora o Yuri vai soltando spray pela liga. E o Yugod tá chegando pelo fundo, mas já foi avistado pelo Nex. E vai ficar um pouquinho mais complicado pra Black Dragons vencer esse round. Vamos ver como é que vai trabalhar o God, o Nex já sabe da posição dele. O Yuri é quem garante ali a primeira kill pra cima do F11, traz pro 2x2. E agora um pouco mais plausível pra equipe CT redominar esse bombe. O Yuri acaba sendo eliminado pelo Nex. E agora só o God contra 2, vai pra cima ali do Nex que já levou 3 no round. Mas vai ficar complicado pra ele e vai preferir salvar essa M4, pelo menos tentar, parece que vai conseguir. E já vai se encaminhando lá pro bombsite da B. Agora sim, a T-Show garante o primeiro round aqui na Train, 4-1. Agora sim, ali, bom round do Nex, né? Conseguiu abrir bem o bomb. Eles tinham poucas e poucas granadas. Não conseguia ali smocar o bomb, smocar a liga, ou smocar o próprio fundo, tirar o jogador de posição. Então o Nex abriu na mira mesmo, pegou 3 eliminações, mandou muito bem. Agora a Black vai ter dinheiro pra fazer mais um armado. Agora round importante pra T-Show de novo, não pode perder, senão reseta a economia e se ganhar, também reseta a economia da BD, é um round que talvez possa valer 2 aí. É isso aí, então mais um round aí importante aqui no jogo. E olha só, o Nex já invadiu aqui pela geladeira, já tá praticamente dentro do bonde. Vamos ver aqui o Demo como é que vai se virar, muito cego, não viu ali o Nex passando. E já rola a primeira kill aqui pro Contro que pegou o Knight, leva também ali o Zão, God leva o Nex. E o F11 responde pra cima do Contro, C4 já plantada, faz 4 contra 2 aqui, 4 Black Dragons, já caiu ali um pra cada lado e agora é 3 contra 1. O F11 vai ser eliminado também pelo God. E aí, mais um round pra Black Dragons, então 5-1 no placar. A T-Show foi muito rápido ali pro bombsite da A, ainda garantiram o plant, mas não conseguiram segurar, fazer esse afterplant como deveria ter sido feito, né, FG? É, o Nex acabou bangando a smoke ali, ele acabou não vendo o God, só que o God ouviu ele, então o God sabia que ele ia estar ali na escadinha do céu, né? Agora vai forçar o time da T-Show, pegou um scout, fez uma meia compra de umas pistolinhas, um scout. Provavelmente eles vão optar B de novo, vamos ver o que eles conseguem fazer. Isso aí, mandar um salve aí pra geral, todo mundo pedindo salve aí, é salve pra geral. Se você pediu salve é pra você, rapaz. Então é isso aí, vamos aqui pra esse sétimo round da partida. E olha só o avanço do Yuri na B e também o Junin muito avançado aqui pelo fundo. Mas acho que provavelmente em alguma das pontas aqui do mapa vai rolar essa primeira kill. O control já cravado aqui na região do fundo, mas já tá rolando a entrada aqui no bombsite da A. E olha só, vai caindo a casa pra equipe da T-Show mais uma vez. Vai sobrar apenas o F11 agora. Round complicado pra eles, pistolinha, mas não conseguiram nem acertar ninguém quase, né? Só tiraram ali praticamente 40 de dano ali de todos os jogadores, enfim.
Mais um bom round para BD que se segurou muito bem ali nesse anti-forçado ali, nesse anti-eco, né? Enfim. É bom avanço do Júlio na B, né? Pegando toda a informação ali, falou: aqui tá tranquilo, pode 4A que vai ser na de vocês. E aí ficou difícil, né? Os jogadores sem colete, só com pistolinha, ia ficar complicado. Uma compra também não muito boa da T-Show, uma Galil, uma UMP, vamos ver o que eles conseguem fazer. Eu tô sentindo um pouquinho falta de smoke, cara. Eles smokam ou liga ou meio do corredor ali e entra na mira. Tá ficando complicado. É, tá entrando com tudo aí a equipe da É. T-Show, por enquanto não, foi dando, não tá dando muito certo pra eles. Mas olha só, já avançando mais uma vez o Nex, aqui pelo Bomb 7A, e já foi avistado ali pelo Control, hein? Control, que já erra ali o primeiro disparo. E o Nex garante a eliminação pra cima do Demo. E agora, então, 5 contra 4, vantagem pra T-Show. O Nex garante aí essa vantagem momentânea aí pra sua equipe, que parece que vai se encaminhar pro Bomb Site B. Olha o Vini aqui já preparando aqui uma banda, possivelmente. E os jogadores aqui, o Yuri e o God, para defender esse Bomb Site aqui pela equipe da Black Dragon. Se vai rolar essa entrada, já rolando. O Yuri já foi eliminado, o God deixou passar e levou só um. E acabou eliminado pelo Vini na sequência. Agora 4x2. Black Dragons aí numa vantagem boa aqui no round. Vamos ver o Vini. Black Dragons não, desculpa, T-Show, dessa vez aqui numa vantagem boa no round. E aqui pelas costas o Knight vai chegar, vai pegar o Control completamente Alô, Knight. desprevenido. Achei que poderia ter para resolver ali, passar uma lambida, mas jogou mais cedo, eliminou o jogador. Acaba tomando muito dano agora do Juninho. E 4 contra 1, Juninho já sabe da sua posição. E o Vini vai garantir mais uma kill para ele. Então 6x2, agora sim, a T-Show garante esse round depois de contar ali com a mira do Nex, né? Que entrou sozinho na Mais área, uma levou o vez. jogador, exato. Ele vai solo, pega a primeira kill e volta. Exatamente. Então 6x2 no placar aí, FG. Cara, tá começando a melhorar. Agora mais uma vez, eles têm. Não pode perder esse round, senão é reset econômico de novo. É isso aí. Eles conseguirem fazer uns 4, não falei, 4, 5 rounds aí já tá legal. 6, melhor ainda, né? 6 acho que é o lado perfeito de CT. De TR. ITR, desculpa, é. É, realmente isso aí já dá pra começar a brincar, começar a trabalhar, pensar em fazer um bom CT ali. Mas a T-Show só conseguiu dois rounds por enquanto, ainda começo de mapa, nada definido. Vamos ver como é que vai trabalhar então nesse nono round. Agora sim, AWP ali para as duas equipes, né? O Juninho tá de AWP, também tem mais chance de AWP, mas o Juninho leva melhor para cima dele. E agora quem vai pegar a AWP é o Nex, né? Que tá jogando muito bem por enquanto. Vamos ver se de AWP ele também vai fazer aqui as suas kills. Mas ali no meio da A já caíram dois jogadores. O Zan levou ali o Demo, depois eliminado pelo God na sequência. E o Knight tá querendo avançar aqui nesse fundo. 4 contra 3, vantagem boa para Black Dragons nesse round, para garantir o sétimo ponto deles. Mas ainda nada definido. Vamos ver o Knight aqui tentando marotar pela Smoke, achou uma frestinha aqui para ficar marcando. O Control tá esperto aqui, vai vir marcar a posição de scout. Acertou ali, deu uma tag ali no Knight, tá com 26 de vida o jogador. E já prefere recuar. Vai complicando cada vez mais, porque o tempo vai passando também, né? 28 segundos agora no relógio. A gente vai vendo a posição aqui do Vini tentando encontrar uma kill, mas é o Nex ali de AWP quem garante essa kill. O God tá bem posicionado aqui para tentar marotar. O Vini não vai suspeitar que tem dois jogadores aqui pelo vazio do fundo. O Juninho já leva o Nex. Olha agora o Vini tentando varar ali para cima do Juninho, mas o God é quem chega ali por trás, leva os dois jogadores e garante então esse 7x2 no placar. Vantagem para Black Dragons. E agora mais um round com a economia complicada ali para T-Show. Mandou muito bem o Juninho agora. Pegou a primeira kill ali, abriu o round no fundo, recuou pra Liga TR, pegou mais uma eliminação, subiu o céu, pegou a terceira eliminação. Um versátil, né? A palavra. Muito bem, mais uma vez. Deixou ganhar o round, perde a sequência, toma reset. Vindo pra um pistolete aí, vamos forçar B de novo, vamos ver. Acho que sim. Vamos ver, parece que sim, o Yuri já tá esperto aqui na aqui embaixo, aqui na caramba, esqueci o nome de novo dessa posição. Carretel, aqui no carretel, posição muito boa, muito marota, eliminado É. pelo F1. Olha só o Demo, traz de volta o God também. Olha só o Demo e o God trazendo aqui de volta. Vai sobrar apenas o Knight. A C4 foi plantada, o que é muito importante para a equipe da T-Show fazer aquela graninha.
Mas vai ter dificuldade aqui em impedir esse defuse. O Knight já vai ser pressionado, mas já levou o Junin. Se olhar agora, tinha chance ali de impedir o defuse, mas já tinha o control cravado de Alp ali na região do Gaulês. Impediu ali a ação do jogador da T-Show. 8-2 no placar, então. E agora... Ou seja, já falou, o mapa é CT, mas a Black Dragons tá garantindo uma vantagem muito boa aí, né, FG? É, cara, eles não estão dando sopa não perderam nenhum forçado, estão andando bem. O time da T-Shock, aquela história, né? O bomb B é o mais fácil de você plantar a bomba, só que é o mais fácil do redomínio CT também. Então, e ó, avanço B, já pegando informação. É, avanço B também rolando um avanço aqui pro fundo, hein? A B tá ganhando informação e o fundo provavelmente vai ganhar uma bala na cabeça a qualquer momento. É isso que acontece, o Knight já acerta a cabeça ali do Junin. E agora começa complicando aqui a vida pra Black Dragons nesse 11º round, mas eles estão com muita confiança, né? 8-2 no placar. É, o God quer trazer de volta. É, o God e o Yuri vem avançando, já descendo aqui pelo bombeiro. Podem marotar. O Zan vacilou demais, acabou eliminado. O F11 leva também ali o control pelo fundo. E agora 4-3, vantagem muda aqui. Muda não, né? Continua aqui, na verdade, pra equipe da T-Show. E olha só, hein? Avançou. Agora que eu vi, rapaz, eu ia falar que o Nex avançou, mas levou F11. Não vi o que aconteceu, não tava na tela do jogador, mas com certeza foi muito feio. Olha só agora, o Knight levando dois jogadores. Que round do Knight, levou a primeira kill, depois finalizou com as duas últimas. Ainda bem que não fez tanta diferença essa kill aí do Nex, né? Ainda bem que garantiram esse round, senão ia ficar muito feio pra eles. Ah, do jeito que o menino tá, apareceu ele da bala, não tá nem... Ó, agora... Como os outros rounds foram um pouco apertados pro time da BD, eles estão sem dinheiro, então fizeram uma compra aí, mais ou menos, né? Uma W, uma Coach, uma UMP e duas pistas. E olha só, o Nex mais uma vez já dando a cara ali pela Liga TR, já tomou um pouco de dano, deixa eu dar 2 ESC aqui pra voltar a informação da vida dos jogadores. E olha só o Zan pelo bombeiro, o Juninho vai fazer uma bang aqui pra dominar essa região, mas o Zan mais uma vez acaba pinando na mesma posição, né? No mesmo lugar. Ele tava cego, né? Tava cego, vacilou, mas pirou também, né? Poderia ter ido com um pouquinho mais de calma, tava cego, mas enfim. Pirou cego, não deixa de ser uma pirada. E olha só o F11 tomando muito dano ali do Juninho, já fica com meia vida praticamente. E mais um round muito favorável pra equipe da Black Dragons, o Vini traz de volta. Leva ali o God, e agora 4-3, olha só o Nex, levou mais um jogador, era o control. E agora 3-3, consegue equilibrar aqui em número de jogadores vivos, por enquanto, a T-Show. E agora ainda tem tempo, né? 52 segundos, dá pra ainda escolher pra qual lado vai querer trabalhar. E o Nex, mais uma vez, avançando. Olha só o F11, avançou pelo fundo, já levou ali o Junin. E agora 3x2. Apenas Demo e Yuri aqui por parte da equipe da BD. O Demo vai ser o único jogador que vai ficar defendendo esse bombsite da A. E já foi eliminado. O Yuri preferiu ali dar a volta pra tentar pegar pelas costas. Vamos ver se vai dar boa essa escolha pra ele, mas seu companheiro já foi eliminado e vai complicando demais a situação. Fez barulho aqui na queda. E o Nex tá esperto. Vai garantir a eliminação pra cima dele. Mais um bom round do Nex. 8-4 no placar. E a T-Show vai se aproximando daquele placar que a gente fala que é o mínimo, né? Pra conseguir ir com confiança pro outro lado. É, agora mais um equinho aí do time da BD. Então, T-Show tem a chance de fazer o quinto round, quem sabe o sexto no armado. O Zan ali mais uma vez vacilou. Nesse tipo de round não tem necessidade de você cair bombeiro. Marca o avanço ali dos jogadores na escada. Coitado, como eu falei, ele tá um pouquinho afobado, parece, né? Vamos ver agora como que joga o time da T-Show. Olha só, F11, já levou o primeiro. O Demo ali por cima do vagão vai responder pra cima da F11, mas o Nex estava esperto. Já respondeu também pra cima dele. Continua então a vantagem pra equipe da T-Show. Vantagem que já tá desde o começo do round, porque a BD tá só de pistolinha, né? Então, round completamente seco aqui pra Black Dragons. O Zan vai garantir a eliminação pra cima do Yuri. E os últimos dois jogadores aqui da BD, não tô sabendo nem o que fazer, né? Estão aqui em cima dos vagões, completamente à mostra aqui, completamente à vista. Vai ficar complicado pra eles, mas olha só, o Vag já encontrou uma AK-47 ali pelo caminho. Mas o Nex elimina ali o control e deixa o God sozinho. Vai conseguir garantir ainda mais uma eliminação pra cima do Nex, do Knight. Mas o Zan já viu a posição do jogador e elimina, então, garantindo então esse quinto ponto pra T-Show. Se conseguir mais um,
tá de bom tamanho. Se conseguir mais dois, aí já fica bem melhor a situação pra eles, né, FG? É, mais uma vez, um time começa a dar uma leve disparada no jogo, depois outro time vai, traz o jogo de volta, apertado agora, 8-5, pode ser um 8-6, 8-7 esse half. Jogo bom, vamos ver aí o que acontece agora nesse armado. Até que fez uma boa compra o time da Black Dragons, bastante bomba, 5 Colts, vamos ver o que acontece. Só que não tem nenhum defuso, hein? E olha só, avanço mais uma vez aqui do Juninho pelo fundo. E o Knight mais uma vez marotando ali, atravessando a Smoke, viu a posição do jogador. E não conseguiram tirar mais do que 60 de vida dele. Achei que ele ia ser eliminado do jogador, mas conseguiu ainda sobreviver. Posição aqui do Control e do God bem avançados aqui na A pra proteger esse bombeiro. Mas pode ser o Yuri o primeiro jogador aqui a avistar alguém no bomb site da B. O Zan já deu a carinha ali, o Yuri tentou strafar, mas não acertou. E o round continua um pouco calmo aqui. Esse 14º round. Agora sim o Demo vai tentando strafar ali pra cima do fundo. E essa entrada aqui na B vai rolando. Caiu ali o Juninho na Molotov do Ness. O Yuri vai cair ali também pro Zan. E olha só o F11 ali. Errou o disparo de Alp pra cima do God. Vamos ver aqui o Demo. Levou o primeiro, mas acaba eliminado pro Nex. E agora 3x2, mas o Zan tá completamente cercado aqui na B. Vai ser eliminado, mas vai ganhar a informação de que tem dois jogadores da Black Dragons aqui na B. E a T-Show vai ficar com muito mais tranquilidade para fazer o plant dessa C4. O Nex tentou ali fazer um bunny hop ali para cair em cima daquela guarita ali da liga. Acabou errando o pulo. Mas ainda assim, agora é 2x2. Trabalhar o after plant com calma a equipe da T-Show para garantir esse sexto ponto, que é muito importante para eles. Já eliminado ali o Knight. E agora é o Nex contra 2, o controle está muito miado e ele leva o jogador que tinha mais vida, que era o God. Acaba entregando a sua posição e tem uma noção de onde que o controle está vindo. Acaba pinando o Nex e o controle com 19 de vida vai garantir esse round para a equipe da Black Dragons. Que pinada, que vacilo. Não, foi o mouse, ele pulou. Ele até mandou esse E2, acho que o mouse da Zawia. Nossa senhora. Ele pulou na hora do que ele estava tirando. É, eu reparei, mas eu achei que ele tinha entrado em choke ali, né, rapaz? Não, cara. Olha lá, já mandou, vou processar a dor. Que é isso. É bug do... Ele deve ter o pulo control, né? Então com certeza foi algum bugzinho do mouse. Nossa senhora, mas não tem como... É que eu não tenho esse mouse aí. O Paco fazia isso direto, cara. Pô, mano, tem como configurar isso aí? Que vacilo, cara. Pô. É bug. Tipo, você tá segurando o spray e às vezes você pula. Que vacilo, enfim. E agora só comentando o round, né? Bom round da T-Show, apesar de tudo, cara. Eles conseguiram fazer um fake trabalhando a rotação do BD, pegou o bombear livre. Só que o Knight pegou a informação que tinha o Liga Terra e ele tinha que ter tirado a cara, não ter dado combate ali. E já abriu o round o Knight agora. É, já garante ali, pelo fundo, a eliminação pra cima do control. E vai trabalhar na vantagem aqui a equipe da T-Show nesse último round do primeiro half. Aqui na Train, mapa de escolha da T-Show. Pela B, dois jogadores também buscando uma entrada, mas por enquanto essa Molotov vai atrapalhar os planos dos dois jogadores, mas agora sim. Começam a querer entrar, o Zan já leva ali o God e olha só a posição aqui do Yuri, mais uma vez bem marotado, vai levar os dois jogadores. E agora o encontro, a troca é lá no fundo, acaba dando melhor ali pra equipe, pro Knight, né, que sobreviveu, mas a Black Dragons, a troca levou a melhor. Então 2-1 a favor da equipe CT. O Knight ainda assim tá com a C4, tem 100 de vida e colete 2, então tem... E dibrou, realmente. E conseguiu ali dibrar alguns jogadores, os dois jogadores, na verdade, ali da Black Dragons, que estão mais preocupados com o bombe da A. E o Knight já vai se encaminhando para fazer o plant. Vai garantir ainda o plant relativamente aberto aqui, que vai ajudar ele também nesse after plant. Se levar esse primeiro jogador que tá chegando aqui pela liga... Vai ficar muito bom o round pra ele, mas o Juninho tá esperto aqui na aproximação e é eliminado. Mesmo assim, ficou cravado ali, mas acabou caindo. Bom round aí do Knight. E agora já pegou ali a posição do Yuri, mas a C4 tá plantada muito aberta, olha só. Mas olha só o Knight, com um de vida agora, o Yuri acertou. E na HE, o Yuri vai garantir o round. Não sei se vai dar tempo, acho que vai, né? Vai dar tempo vai, ali vai. De defusar essa C4. Que round foi esse? Excelente round do Knight. Mas no finalzinho,
No strafe ali, o Yuri deixou ele com 1 de vida e HE muito bem lançada. Enfim, esses dois últimos rounds aí, um vacilo muito grande por parte da T-Show. Poderia tranquilamente ter virado 8-7 no placar, né, FG? É, mas foi boa jogada do God ali, né? Jogada inteligente. Fez a bang no meio da smoke, pegou duas kills, só que não contava com o Knight também, né? O Knight pegou a kill, dibrou os dois jogadores, trouxe pra um X1 as duas vezes. Só que tomou uma na cara ali, ficou com 1 de HP, aí ficou difícil pra ele. É, realmente, jogou bem. Agora precisa de qualquer maneira do pistol, né? É, exatamente. Agora esse pistol fica muito importante, imprescindível pra T-Show começar aqui a se aproximar do placar, já que a Black Dragons já tá com 5 rounds ali de vantagem. E parece que vão recomeçar o round aqui. Não entendi o que aconteceu. Caiu um jogador da T-Show, foi isso? Parece que sim. Caiu aqui o... Quem é que caiu mesmo? Que agora... Rapaz, aquele momento que você dá o branco no jogador que tá faltando. Vini, Zan, F11, Nex e... Ajuda aí, ô FG. Quem é que tá faltando, rapaz? Puta, cara, me pegou, hein? É sempre assim, cara. Sempre... Sempre dá aquele branco na... É... não lembro, não lembro. Aqui, eu vou conferir aqui pra ficar feio pra gente, hein? É o Zan, não é não? Não, o Zan tá aí. É o Knight, então, é o Knight. É, o Knight, isso aí. Ai, ai, é verdade. Que vacilo, aí pode ficar passando vergonha assim, né, o FG? Aí não dá. É normal, né? A gente esquece o nome do spot, esquece o nome do player às vezes, mas acontece nas melhores casters, falei. Exatamente. E a Valve que trocou, né? Parece, eu ainda não acompanhei direito essa atualização que rolou hoje, mas trocou o som da C4, que a gente já tava dando uma olhada, e trocaram também a roupa dos CTs, né? Mas eu, sinceramente... Eu acho que eu sou muito retardado, cara, porque eu não tô percebendo muita diferença aqui, não. Cara. Não mudou. Desse CT tá igual. Ah, tá. É que depende do mapa, né? Ah, entendi, só mudou de alguns mapas. Isso, é, mudou na Inferno, na Mirage, acho que também mudou. Cara, depois entra aí no Aimbots e joga lá você vê todas as roupas, aí você vê a diferença de uma pra outra. Pode crer. É, ficou muito, acho que, pra mim, pelo menos, ela tá com muito brilho. Então, muito difícil você não ver o CT agora. Ele mara, tipo, na areia, vai. A posição da areia, que é uma opção marota, você vai ver de longe o cara. É, algum motivo a Valve deve ter pra fazer isso, né? Eu sempre prefiro... eles estão mudando, né? A própria Nuke nova, a Inferno nova, já tá um mapa mais claro, assim, mais colorido. Acho que eles estão trazendo isso pro jogo agora. É, deixar mais visível as coisas, né? É, logo logo vai mudar a TR também, pode esperar. É, imagino que sim. Um pouco maior também, parece. Ah, é? Você acha? É, eu acho que tem mais detalhe na roupa, o hitbox parece que tá um pouco maior, tá mais fácil de ver. Pode crer. Bom, é isso aí, galera. Jogo pausado aqui nesse primeiro pistol do segundo half. E a gente vai voltar aí em breve pra... A gente vai voltar em breve, aí já voltamos então, é isso aí. Bora então, agora sim, tá live pra esse segundo pistol da partida. Agora sim, até show jogando... De CT e precisando aí desse round pistol pra começar bem aqui nesse half. Vamos ver aqui o Vini, que tá protegendo a região do fundo, onde já tem 3 jogadores aqui da equipe da Black Dragons cravados também, tentando encontrar algum avanço. Aqui pela B o Juninho já vai fazendo, chamando um pouco de atenção, talvez justamente tentando forçar esse avanço ali pelo fundo, que não vai acontecer por enquanto, mas vai rolando avante justamente duas TRs que vão levar ali o Vini. O Nex leva o Juninho na troca, 4 contra 4. Olha só aqui o Knight chegando pelas costas, já levou o primeiro, tomou ali um pouquinho de hit, mas já traz a vantagem para sua equipe. O ponto agora vem para cima do Zan, garante eliminação. E o Nex vai buscar mais uma, mas é o Knight que leva primeiro. O Nex ainda leva ali o Demo. E agora só o Control contra 3 jogadores, já levou o primeiro, C4 plantada, vem agora pra cima do F11, virou de lado, mas ainda assim garante a eliminação. E agora é 1x1, o Nex que tá jogando muito contra o Control, que também tá acertando muita bala nesse jogo. Os dois jogadores ficam um pouco miados, mais vida pro Nex, agora tá tudo igual, o Control com apenas 6 de vida, rapaz, ninguém leva ninguém. E agora sim o Nex na faca, na lambida, na maldade, vai garantir o round, tem o defuse kit e vai garantir então esse pistol imprescindível aí pra equipe da T-Show
voltar a acordar aqui na partida, hein, FG? É, cara, o Next tá jogando fino do global, jogando muito, dando muita bala, tanto de CT quanto de TR, passou a lambida no jogador, tá com apenas 6k no segundo round. Pode comprar o que ele quiser aí, puxou só uma ump, vamos ver aí o que eles conseguem fazer. Round importante agora pra ter show, tem que garantir esses três primeiros, apesar que o time da BD plantou a C4, no próximo provavelmente já vai ser uma armada. Pode garantir esse pistol, tem que garantir agora. O antiforçado, né? Tem que... Não pode vacilar a equipe da T-Show nesse seu mapa de escolha. Se quiser empatar aqui o confronto e levar pra Mirage. Vamos ver aqui agora o Zan já esperto na entrada da Liga TR. Acabou carregando e não viu a entrada de tantos, mas mesmo assim garante a eliminação pra cima de 3 ali e vai fechando as portas desse Bombsite A aqui pra equipe da Black Dragon. Só o Junin sobra vivo aqui. O Zan tá com apenas 3 de vida, hein? O Junin pode levar ele, mas... Vamos ver quem é que vai levar melhor. O Zan consegue marotar pela Smoke, rapaz. E o Junin vai passar, ninguém vai ver o outro. Rola um desencontro brutal aqui. E agora, olha só onde já tá o Junin. Passou completamente desapercebido. Mas que bala do Vini de Famas ali pra cima dele. Nem precisava de tanto. Garante aí essa kill pra cima dele. 7 pontos pra T-Show, 10 pra Black Dragons. E vamos aí pra um round agora sim de AK-47 ali. Todo mundo plantaram no primeiro, né? Então a equipe da Black Dragons vem aí bem armada pra tentar levar esse terceiro round desse segundo round. É, eles tentavam ali pelo menos acho que o plant, né? O Juninho ganhar uma graninha extra, acabou dando certo. Agora 5 AKs, poucas bombas. Vamos ver o que eles conseguem fazer. E o Zan tá de MP9 só, hein? MP feira. É verdade, bem notado aqui. O PRD Zan... jogou muito também, né? É, lá na Comic Con jogou muito, mano. Vamos ver se o Zan vai querer agressivar aqui pra Liga TR. O Yuri já viu a posição dele, hein? Mas mesmo assim o Zan continua por aqui, faz uma smoke, mas não recua. Agora parece que vai dando uma... acalmado, mas não. Na verdade o Juninho avançou ali pra cima do Zan, acabei perdendo essa kill. Mas o time da Black Dragons ainda espalhado, dois jogadores, espalhado nem tanto, né? Dois jogadores no bombeiro, dois no fundo e ainda ali a C4 com o Yuri aqui só cravado aqui, marcando esse avanço da Liga TR. Pode ser uma entrada então pro Bombsite A a qualquer momento. O Nex ainda tá preocupado ali com o Bombsite da B. O Vini é quem vai ter que se preocupar aqui com essa entrada do fundo e já vai rolar aqui o jogador pra cima dele, mas o control garante ali um belo HS. E vai abrindo esse fundo, God leva também o F11 e vai abrindo, na verdade, o Bombsite A inteiro. O Knight ainda responde pra cima do Junin, mas eliminado pro demo. E agora só o Nex contra 4 jogadores pra tentar impedir esse 11º ponto da Black Dragons. Vai ser muito difícil pra ele, apesar do que tá jogando o Nex nessa partida, né? Né, FG? É, faltou um pouquinho de comunicação ali do time da T-Show. O jogador acabou caindo bombeiro, usando de lado, ninguém tinha informação que ele tava bombeiro. Depois dois acabaram entrando no fundo, também ninguém tinha passado a cal. Pegou o primeiro miado. É, garante ali a eliminação pra cima do control. E o detalhe ali que pro Nex que tá com o melhor frag do jogo inteiro, né? 20/9. O que mais matou, o que menos morreu. E vai só aumentando, só vai melhorando aí o seu score. Agora contra o Yuri, vamos ver se ele vai levar melhor. De novo, o Yuri tá esperto, está safando. E agora sim, o Yuri garante ali mais uma eliminação para sua equipe. Mas ele continua sendo o que mais matou e o que menos morreu, já que o God morreu 10 também, empatado ali com ele. E aí? É, cara, aí complicou um pouquinho, né? Que nem eu falei, faltou um pouquinho de comunicação ali no começo do game. Pelo avanço do Zan ligação, acho que teria que ter um cara avançado geladeira também, dando um cover para ele, né? Acabaram deixando o bombeiro livre, o jogador caiu, pegou ele de lado, depois fizeram a entrada a fundo, abriu bem o round o time da BD. E agora olha a compra do T-Show. E olha o Nex. Realmente comprou ali duas scouts, o Demo já leva ali o Knight pela B. E vamos aqui ficar na câmera do Nex, que eu tô achando que ele vai marotar alguém logo logo, hein. Por enquanto ele não vai encontrar ninguém, parece que vai rolar já aqui pelo fundo. O God leva o Zan, o Yuri leva o Vini. E vai caindo a casa, então, pra equipe da T-Show. O F11 ainda respondeu ali com a sua scout pra cima do control. Mas o God troca essa kill e vai deixar o Nex sozinho aqui contra 4 com aquela Mag Sever. Eu achei que ele ia marotar ali avançando pela B.
Acabou não pegando ninguém por enquanto, mas o Demo já viu o ombrinho ali, hein? E dá ali só um beijinho no ombro. Acaba ali com o Nex no varado. 12-7, então, pra Black Dragons, que vai agora se distanciando no placar. É, ele acabou não fazendo o contorno todo da escada, né? Pegando o Demo de costas. Aí ele caiu direto no bombeiro, acabou fazendo barulho. O Demo já tinha escutado, tinha informação que ele tava lá. O Demo acabou dando a volta, pegou ele ali tranquilo. E agora o comprado. Duas Colts, duas Umps e uma Famas. Tem bastante bomba, dá pra trabalhar legal. É isso aí, bora ver então. Aqui esse avanço do God, muito agressivo. Já vai buscando a primeira kill ali, mas também já entrega completamente sua posição. O Juninho é quem leva o primeiro, leva o Knight. O God agora muito bem posicionado, solta o spray. Leva dois jogadores, spray bom. É na Gamers Club, mas traz de volta pro 2x2, a C4 é avançada. 2x2 ainda, agora sim o control traz a vantagem pra equipe da Black Dragons. E agora o Vino contra 2. Vai ter que trabalhar rápido, vai ter que trabalhar bem aqui pra garantir esse round. E já viu a posição ali dos dois jogadores, né? Vem pra cima aqui do control, acaba entregando também a sua posição. E vai ficando complicado pra ele. Tem que levar o primeiro, mas já caiu pro control, que vai garantir então o 13º ponto da Black Dragons, que vai cada vez mais se encaminhando aí pra essa final da Liga Profissional de novembro. É, acabou travando a net aqui, acabei não vendo o que aconteceu no round, só peguei o clutch aqui no final. Complicou pra ter show, cara. Ganhou o pistol, ganhou o segundo round, né, ali o anti-eco, só que aí depois não encaixou bem o CT deles não. BD jogando muito bem, tanto de CT quanto de TR nos dois mapas. O TR dele tá muito bom, cara. Teamplay tá afiada. É, entraram ali com agressividade e acabou dando certo. Aparece todo mundo junto, não tem CT que segura não. É, acabei perdendo essa kill aqui pelo fundo, mas parece que vai rolar aqui uma kill aqui também pelo bombeiro. E acontece justamente isso, o Juninho leva o Zan, caiu também o Knight ali pelo fundo do God, como eu já tinha falado. Aqui o Nex vem pra cima do God, miou muito o jogador, mas ainda acabou eliminado. E olha só, o Yuri levou ali numa lambida pra cima do F11. 14-7, eu não vi, mas apareceu. Não peguei também. 14-7 no placar, enfim. Com estilo. É, complicou, cara. Vai ter que. Tem que ganhar todos agora, né? Não tem o que fazer, não. É. Vai complicando aí realmente a vida da T-Show. Já garante 4 rounds aqui em sequência de TR a Black Dragons. E vai ficando muito favorável a situação pra eles. Vamos ver se vai rolar aqui avanço um pouco pelo fundo. Olha só o God, hein? Ali pela Smoke, deve ter visto ali na frestinha com o jogador. O Vini acertou já um balaço na cabeça dele, o F11 responde. Mas aqui pela B, o Nex também vai ter que trabalhar, já viu o jogador entrando ali pelo Gaules. E olha só a posição aqui do Demon, hein? Avançou bastante ali por cima da B, já levou o Nex. E agora vantagem mais uma vez para Black Dragons, 4 contra 3. O Knight chega aqui também por cima, vai ver a passagem ali do Juninho. E vai avisar os seus companheiros que provavelmente eles não estão querendo plantar na B, né? Estão só avançando por ali. E o Zan pega essa informação, garante essa eliminação. O Knight chega pelas costas, traz a vantagem agora pra T-Show. E agora, 2x3, desvantagem pra Black Dragons. E o F11 tá aqui no bomb site da A pra tentar marotar aqui pra cima dos jogadores. Mas o control tá muito esperto. Leva o F11, o Zan responde. E vai deixar o control agora sozinho contra dois. O Zan tá muito piado, hein? Já sabe da posição ali do jogador, o control. Tirou a cara na hora errada, porque o Zan aproveitou ali pra sair ali da posição. E pelo menos o control já sabe que não tem ninguém ali. Mas ainda complicada a situação pra ele. Ele que quer garantir esse 15º, quer garantir o match point pra sua equipe. Faltando 23 segundos aí no placar, vai ter que acelerar o passo. Já sabe da posição do Zan, tentou ir pra cima dele. O Zan foi só chamando a atenção ali, né? O Knight falou, tô cravado, chama a atenção que eu pego. E deu certo pra eles, 14-8 no placar, deixou agora sim, primeiro armado, que eles pontuam aqui de CT. Áudio meio confuso agora da BD, né? Dois jogadores acabaram ali dominando o fundo, pegaram uma kill, aí mais dois acabaram entrando B, pegando uma kill e aí eles se perderam. Não sabia se é a B, se é A. O Knight jogou muito bem, trouxe o Roger de volta. É bom, dá um ânimo, né? Vamos ver agora o que consegue o time da T-Show. É, agora a Black Dragons continua ali, todo mundo de AK-47. Eles ainda tem uma graninha boa ali no banco. Se perder esse round ainda não... É aí o que a gente fala, né? Se a T-Show perder, é reset. Aí vai ser o match point e tudo de pistola. Exatamente. Então o mapa é um round muito decisivo aí pra T-Show, precisa garantir. Porque senão é praticamente GG. Pelo menos a vantagem da BD vai ser muito grande. Então vamos ver como é que a Team Show vai se defender então nesse
23º round aqui dessa train, segundo mapa. A Black Dragon já levou o primeiro, mas esse é o pique da Tenchu. Aqui pelo fundo, Control e God buscando o domínio da região. Rola uma bang ali pra cima deles, mas a smoke ali também atrapalha um pouco essa defesa do Zan. Por enquanto ainda cautelosa a equipe da Black Dragons. Também já tem jogador aqui, o Juninho avançado ali pelo bombeiro, mas o Demo garantiu a eliminação pra cima do Nex. E olha só, o God leva também o Gumi, vai caindo a casa então pra Tenchu. O Zan consegue responder, leva dois jogadores, mas cai ali na sequência pro Yuri. E agora apenas o Knight e também o F11 contra três jogadores, faltando 25 segundos. Já avistaram ali a posição do Demo, que parece que vai rodar ali pra B, tenta pegar pelas costas, mas parece que não. O Knight já elimina ali o Yuri em cima do vagão e agora é 2x2. Faltando muito pouco tempo, a Black Dragons vai ficando apertada ali pra fazer o plant dessa C4. O Juninho vai fazer o fake. Não chegou a fazer, mas já viram ali a posição do Knight. E agora sim, vai fazer o plant ali pra trás da liga, pro outro lado, pros vagões. E vamos ver como é que vai trabalhar agora. O F11 leva o Juninho, importante kill ali pra ele. E agora só o Demo contra dois jogadores. C4 plantada, vai ser eliminado também para o F11. E agora sim, um bom round do F11, que vai garantir então esse nono ponto para a equipe da Tenchu. Não está acabado. A Tenchu está viva na partida. E agora é um round importante aí para Black Dragons, já que vai. Pois é, ainda, o dinheiro deles ainda tá bom, na verdade, né? Tem Dá pra fazer bastante mais grana uns ali, dois aí. mas será? É, porque perdeu três, vai ganhar dinheiro pra comprar se perder mais um. Então, beleza. Três, vai dar dois. Comentarista aqui é você, rapaz. A minha É, vai dar matemática é fraca. dois e 400, ó. Com o que sobrou aí dá pra fazer um bom comprado, se eles quiserem. É, bom, bom, bom É. não, né? Bom, bom, bom não, mas dá pra forçar alguma coisinha. É. Vamos ver, E, vamos ver. cara, o F11 tinha três balas na cara. Ele caiu do vagão e conseguiu matar o cara. Não, não tinha nem reparado nisso. Tava na câmera do outro jogador, mas sensacional. Então, F11 melhor ainda do que Tacou a Molotov geladeira, abriu ali. E olha só, F11. Já começa muito bem também aqui, pescando o primeiro aqui na B. E traz a vantagem pra sua equipe aqui nesse comecinho de round, que a equipe da Black Dragons já prefere rotacionar, né? Já falaram, ih, rapaz, o F11 acordou no jogo. Vamos sair daqui que ele tá marcando essa B. E parece que vão rotacionar então pro bomb site da A. E o Yuri já vem entrando. Olha a posição do Zan ali em cima do céu. Elimina também o Yuri e vai trazendo aqui um bom round. Olha só o Zan, já levou mais um. E o round vem se encaminhando muito bom aqui para a equipe da Tenchu. Garantiu o décimo ponto na partida. Vamos ver se é isso mesmo que vai acontecer. O Control ali de Alp vai recuando para a Liga TR. Já entregou sua posição, errou o tiro ali de Alp. E acho que a melhor ideia para ele é realmente tentar salvar essa Alp, mas vai ser complicadíssimo, né? Porque já sabem da sua posição os jogadores CTs. E vão ali querer pressionar com certeza para impedir que ele salve essa área. Fazer uma banha ali para cima dele. O Control vai ser pressionado. O Knight já levou o Juninho. E agora sim, o Control vai ser eliminado pelo Vini. E a Tenchu garante aí então esse décimo ponto. 14 a 10. Não acabou aí, né, FG? É, agora a Tenchu encaixou aí o lado CT, mandando bem. Comunicação boa, todo mundo marcando junto. Jogaram bem, conseguiram tirar as duas armas, importante isso pra eles, né? Não deixar guardar nada. E aí, pistolete do lado da BD. Provavelmente vai ser uma entrada B ali, conseguiu plant, vamos ver o que eles conseguem. Cara, a galera tá perguntando quando que é a final, você tem a data? Cara, amanhã é a outra semifinal, mas como provavelmente quinta-feira vai ter a final da Copa GA Store Cup, provavelmente acho que a final da GC deve ser ou na sexta ou no final de semana, mas ainda não tá definido não. Pelo menos ainda não recebi informação. E olha só, o F11 aqui começa mais uma vez trazendo a primeira kill a favor da sua equipe. E agora deixou 5x4 e o God ali com apenas um de vida, hein? Olha só o Nex bem posicionado aqui pra levar dois jogadores. Vai levar o terceiro? Não. Acaba eliminado ali pelo Demo, mas o Knight leva ali os jogadores que faltavam ali na B. E 14 a 11 pra Tenchu. E agora sim a Black Dragons vem pra mais um armado. E duas Alps ali, o setup ali com Vini e F11 de Alp agora, hein, FG? Ah, na trem é um mapa que encaixa muito bem, né? Você tem confrontos de longas distâncias em qualquer parte do mapa aí praticamente. Então encaixa muito bem. E eles conseguiram fazer um bom domínio do fundo agora. O jogador TR tava aqui smocando à direita, né? Isolando o jogador que tava pela direita e atropelava da esquerda.
Agora eles meteram dois do lado direito, conseguiram as kills, seguraram bem. Um belano armado, hora da verdade. É hora da verdade, então agora duas alps pra equipe. Date Show, o Vini já foi pressionado ali pelo fundo, já soltou o primeiro disparo com a sua alp, já entregou a sua posição ali. Já sabem que tem um alper marcando essa região do fundo e vão querer agressivar pra cima dele, hein? O God já tá por ali. E vamos ver se ele vai querer trocar aqui com o Vini, se vai querer testar a mira de alp do jogador aqui da Team Show. Por enquanto parece que não, ainda vai ficar só marotando, tentando buscar aqui um vacilo aqui provavelmente do Zan. E agora sim, olha só, o Vini vai acabar entregando ali a sua posição pro God, vai ser eliminado, garante ali a kill então o jogador da Black Dragons, leva também o Zan, e o F11 vai ser pressionado pelo Junin. A Black Dragons vem conquistando aqui uma vantagem boa no round. O Knight vai ter que virar aqui na B, mas já foi eliminado, o Nexa ainda levou o God lá pela A. Mas é ele contra três jogadores agora para impedir esse match point da equipe da Black Dragons. Ele vai em direção ao bombsite da B, não quer deixar, obviamente, a Black Dragons chegar nesse 15º ponto e vai tentar de qualquer jeito esse clutch 1 contra 3. Ele que já levou um nesse round, hein? Vamos ver se ele garante aqui pelo menos mais uma kill para trazer pro 2x1. É importante aqui, tem que ser uma por vez, mas vai ser eliminado pelo Yuri e vai garantir então 4 match points em sequência a Black Dragons para tentar ser a primeira equipe finalista da Liga Profissional da Gamers Club do mês de novembro, hein, FG? É, o F11 ele tentou avançar bem, pegar informação, só acabou sendo marotado pelo Demo. O God jogou muito bem no fundo mais uma vez, eles estão atropelando ali o fundo da T-Show. E agora consegue comprar de novo, WP na F11, vamos ver o que eles conseguem fazer. Famas no Nex, bom comprado. É, faltam pro setup com uma AWP só ali no F11, que tava fazendo estrago, tava sabendo utilizar bem essa arma. Vamos ver se eles garantem aqui pelo menos esse round pra impedir a vitória tão cedo aqui da Black Dragons. Ou se a Black Dragons já vai embalar aqui e esse presente aí, essa vaga pra final. A gente vai ficar aqui só no aguardo pra ver como é que vai se desenrolar então esse 27º round. Já rolou kill ali, hein, rapaz. O Zan levou o control ali pela Liga TR. Rapaz, não tava nem esperto nessa posição, mas o Zan tava muito esperto. E olha só o God agora avançando pelo fundo. Vantagem começa boa aqui pra T-Show e o God passou ali, não viu o jogador. O Zan vai pra cima dele, leva mais um jogador e o Zan vai fazer a diferença nesse round, hein. Agora o Yuri vem tentando agressivar pra cima dele aqui no vazio, atrás dos vagões. Tá smokado ali, será que ele vai querer marotar pela smoke? Vai querer subir no vagão verde. O Junin leva ali o Knight, mas o Zan traz a sua terceira kill. Tá jogando muito aqui nesse round. O Zan já levou três jogadores, por enquanto todos, né? Todos da equipe da Black Dragons que morreram foram pelas mãos do Zan. Mas ele pode ficar de lado ali, o Yuri não viu, hein? O Yuri passou ali pelas costas, mas vai pegar o Vini. Olha só, vai ser a maldade. Vai rolar uma lambida aqui. Mas que bala do Vini! Virou ali na hora certa. Impediu a lambida. E garantiu ali. Ainda mandou um negredendo ali o Yuri no chat. Eu também achei muito estranho esse tiro. Que reflexo do Vini ali. Garantiu ali. Pelo menos não foi esfaqueado, né? E 15-12, então garante o 12º round. A T-Show ainda segue viva aí na partida, porque é mais um round complicado economicamente aí pra BD, né, FG? É, foi no susto essa kill aí. Ele foi, bateu o mouse aí no gabinete e matou o cara, velho. Mas bom pro time da T-Show. Pode pôr na conta do Zan aí, que jogou demais. Pegou 3 kills, uma no meio, uma no fundo, acho que mais uma no meio. Pode pôr na conta dele, que esse round foi dele. Isso aí, mandar um salve aí pro Kidão aqui, que tá me intimando aqui pra mandar um salve. Fala aí. Cara, virou o Ralph, o Zé tinha matado acho que 5 bonecos, ele já matou 20 agora. E olha só o Nex, já levou o primeiro. Olha, vai marotar aqui, pegar, foi marotar o maroto, acabou eliminado ali o Yuri. Achou que ia levar melhor ali, mas o Nex tava esperto. O Demo vai soltando os disparos, o Vini levou ali um ponto lá pela A. Vai caindo aqui também na B, e o Knight finaliza o round, então mais um round pra T-Show que vai encostar aí no placar 15-13, então só pra enfatizar aí, Kidão, um abraço aí, um salve, um beijo aí pro Kidão, que me intimou e tá feito aí o registro. 15-13 então no placar, e olha só os frags, hein, continua ali o Nex, ali muito bem, ali pra equipe da T-Show, e o God ali com 28/18 liderando aí. O jogo, esse mapa por enquanto,
pras duas equipes. Vamos ver então. Olha só, lá na B eu ia mudar a câmera. Caiu ali o Nex. Cai também. Quer dizer, é, caiu o Nex, caiu o God também. Então um pra cada lado. 4 contra 4. E agora parece que vai rolar a sentada. Mas olha só o Knight, hein. Acerta um belo HS ali pra cima do ponto. Já sabe que tá rolando a sentada aqui pra B, mas acabou vacilando ali na movimentação. Foi pego no spray do Demo ali pela Smoke. Despretensioso. Garantiu ali o 3x3 agora, o Demo. E já vem tentando buscar ganhar espaço, mas o Zan tá muito esperto, hein. Já eliminou o jogador, o Juninho traz de volta e agora é 2x2, C4 ainda não foi plantada. O Zan tá muito esperto aqui, tá jogando muito bem aqui. O jogador da T-Show miou bastante ali o Juninho, então agora é a situação parecida. C4 ainda não plantada, 2x2, agora sim o F11 também toma um pouquinho mais de dano. E vamos ver como é que vai trabalhar os jogadores, como é que vão trabalhar aqui os jogadores da T-Show. Ainda não é um retake, C4 ainda não foi plantada. Então, na verdade, quem tá em apuros aqui, por enquanto, é a Black Dragons que precisa fazer esse plant. Mas olha só, o Zan, muito maroto, elimina ali o Yuri. Mas o Juninho responde pra cima dele, faz a troca. E agora é 1x1, o F11 de Alp, o Juninho de AK-47, hein. Vamos ver aqui o F11 se tá esperto na posição do jogador. Por enquanto, parece que sim, pode pegar o jogador ali de lado e vai conseguir, então, fazer a kill pra cima dele. E a T-Show vai encostar no placar, não está acabado ainda. 15 a 14, mais a vantagem é pra equipe da T-Show no armamento, hein, FG? É, tá cheirinho de overtime, hein, cheirinho de overtime. T-Show demorou pra acordar no game, mas quando acordou, mandou bem. Bem jogada pelo F11, marotou legal ali no vagão. Foi no shield, pegou a kill de pistol. Agora uma compra bem meia boca da BD. Duas Imp, uma Eagle, duas Tech Knights. Provavelmente um round rápido, vamos ver se eles atropelam aí. É, parece que realmente vai ser um round rápido. O Zan já levou o primeiro jogador. Já tá rolando aqui, trocação aqui também pelo fundo. O God vai conseguir eliminar o Zan. Mas o Vini responde ali pra cima do control. E a vantagem segue então pra equipe da T-Show. E olha só, na HE leva o God ali pelo fundo. E vai caindo a casa. Vamos ter overtime aqui, hein, FG? Tudo isso. Calma, calma. Agora sim, agora. Ah, agora, agora sim. Realmente complicadíssima a situação aqui. O Juninho vai ser eliminado. E é isso aí, então. Overtime aqui, 15 a 15 na Train. O primeiro mapa foi da Black Dragons. Parecia que eles iam garantir também o 2x0, mas a T-Show acordou de CT. Conseguiu ali no... A partir ali do meio ali do segundo half pra frente, ter uma superioridade boa ali de CT, né? E enfim, empatou a partida. E agora vamos pra esse overtime aí, FG. E aí, o que você acha? Cara, eu acho que tá favorável da T-Show, né? Vai começar de CT, eles estão bem embalados. Acho que agora ficou favorável pra eles. Se eles conseguirem aí 2 ou 3 rounds de CT, quem sabe eles conseguem fechar o jogo. E, cara, mais uma vez, não teve pause no jogo. Nenhum time pausou. A BD agora viu que a T-Show embalou, podia ter pedido um pause, dar aquela esfriada no game, né? Conversa pra tentar fechar. Tinha uma vantagem boa, mas acabou não pausando, não. Exatamente, tá escasso em pauses aqui, pelo menos. Não sei se eles têm coach, né? Geralmente o coach que trabalha esse pause aí. Ah, mas o in-game líder também tem também, autonomia, né? Pra... É mais difícil, acho que o cara tá no calor do game, ele quer... Vão matar, não nem pensa no pause. É, às vezes é estilo de cada equipe também, né? Enfim, é, mas... Até a gente reclama às vezes até do FalleN, né, cara? Isso que pois é o FalleN. Então... o coach tá cabeça mais fria, mais fácil. E agora, FG, vou te pegar, hein? Quem é que caiu ali da Black Dragons? O Nex. Não, o Nex é do outro viajei. Quase. Caraca. É foda, né, cara? Dá um branco, né, rapaz? Eu vou te ajudar, hein? Juninho. Acabei verdade. De ver aqui, mas também eu tava lá de cabeça, não. Eu tive que olhar ali no... na line do pessoal, porque realmente a gente dá o branco, não tem jeito. É complicado. E, enfim, a gente vai esperando aqui a... Pô, agradecer a galera aí. 1.100 pessoas ao vivo, cara. Acho que da minha narração, como eu tô começando agora, é meu recorde. Aí sim. Passei, peguei tudo isso não. Show de bola, isso aí. YouTube tá sendo bacana, né? O YouTube acho que... É, não sei se você consegue fazer isso, cara. É. É, pôr um layerzinho mostrando quanto tá o jogo. Um layerzinho mostrando quanto tá o jogo. Tipo, quem consegui. Levou o primeiro mapa, entendeu? Tipo, aquelas bolinhas que o Bida coloca. Né, bolinha vai ser divertido. Posso pôr um texto aqui, deixa eu ver se eu... É, alguma paradinha. Que a galera tá direto, a galera pergunta. Quem levou primeiro? Quem levou primeiro? Aí fica mais fácil. Tá certo, tá certo. Vamos ver aqui. Isso aqui é o quê? MD3. Vamos pôr MD3.
Três. Black Dragons. Show. Ó, o Leonardo quer o terceiro mapa, hein? Tá empolgado, menino. Isso aí, cara. Tá de férias já, Leonardo? Vai acordar tarde amanhã? Pô, ele não respondeu, pô. É, peraí, rapaz, vou fazer aqui esse MD3 aqui, que eu fiz e deu errado. Vamos lá, MD3, Black Dragons 1, deixou 0. Luiz Henrique aí também pedindo terceiro mapa, a galera tá animada. Ah, o Leonardo trabalha em casa, então tá tranquilo. Tá de boa. Aí, pronto. É, Felipe, ele postou lá no, na página do Fallen, tá divulgado o jogo, viu? Deixa eu diminuir aqui o tamanho um pouquinho. Jogar esse MD3 ali pro meio. Quem tá na Oliveira, quem tá narrando é o XRM, o Pablo XRM, e quem tá comentando é o Felipe FG, sou eu. É isso aí. Boa, já pus ali então a informação da MD3 e os jogadores já estão prontos aí então pra gente voltar pra esse overtime aqui, né? É, esse Guilherme, fala aí. O overtime é cada time joga 3 rounds em cada lado. Quem fizer 4 no total leva. Então quem fizer 19 aí ganhou. Exatamente. Empatar 18 a 18, mais uma vez. 3 rounds pra cada lado, quem fizer aí 22 leva. Vamos ver. É isso aí. Então são 6 rounds aqui nesse primeiro overtime. E a T-Show que tava de CT, começa de CT e olha só, já começa ali com a kill do Vini de Alp. Lembrando que os jogadores começam ali com giro full praticamente, né? 10k, se não me engano, né, pra cada lado. Isso, 10k pra cada lado. Então eles têm bastante dinheiro aí pra se armar e é o que fizeram aí já nesse primeiro round. E vai ali tendo bastante troca, a gente não vai... Uma de cada lado, vai ser até difícil de escolher a câmera aqui de qual jogador que a gente vai olhar. Mas agora sim o Vini garante eliminação ali também pra cima do God. E o Knight acaba ali com o round. Então realmente a T-Show, como você disse, tava vindo embalada de CT, garante esse primeiro round. E vamos aí pra esse segundo round do overtime. A Black Dragons garantindo um de TR aqui já fica mais tranquila, né, FG? Sim. É como você falou, né? 10k pra cada lado, mas se você perder os dois primeiro, o último você tá eco. Então, ganhar dois, quem sabe vale três aí. Agora mais um round armado, duas Alps do lado TR, vamos ver o que eles vão aprontar aí. É, duas Alps de TR não é muito comum não, hein? A não ser que seja o Cold ou o Fallen. É, verdade. Olha só, os dois ali estavam cravados ali na Liga TR, agora o Yuri já vai dando uma recuada. Ou o Fox e Fallen também, né? Também. É, de TR acho que eles não puxaram não, né? Não, tô brincando. Mas poderia ser, vai. Não, sim, sem dúvida. Não, tô brincando só. Mas enfim, vamos aqui acompanhar então aqui a mira do F11 e... cravada no fundo, fala aí. Tem duas também do lado do CT, agora que eu vi. É, então double... quatro Alps aqui no round. E vamos ver quem é que tá com a mira mais afiada, né? Por enquanto, ninguém encontrou ninguém ainda. E olha só o God aqui marotando. Tomou uma bang na cara. Mas ainda assim consegue sobreviver. E vai voltar aqui para a marotagem dele. Agora já foi avistado pelo próprio companheiro. Tomou um pouquinho ali de dano. E vai rolando esse avanço. Aqui tentado aqui para o Bombsite da A. Rapaz, isso aqui para a câmera errada. O Julinho leva o Zan. E vem aqui o Knight. Consegue ali trazer para o 3x3 novamente. E agora os três jogadores aqui da equipe da Black Dragons dentro do Bombsite da A. E vão buscar aqui o plant a qualquer momento. O Knight vai levar o Juninho, mas responde ali pra cima dele o Yuri. E agora 2x2. Continua ali, igualdade numérica. O Nex traz ali com a sua HE. Aqui o pra cima do Yuri, que ia fazer o plant. E agora o control consegue ainda recuperar ali a C4. Mas é ele contra dois jogadores. E vai pro plant. Vai fazer o plant, faltando 8 segundos. Consegue agora trabalhar esse RT, esse after plant no 2x1. Ele que tá de Alp. Vamos ver se vai levar melhor, já viu ali a posição do Nex. Mas vai ficar cravado, tira a mira ali na hora errada. Garante a primeira kill e agora é 1x1, mas vai cair. O Vini vai garantir então o 17º ponto para a equipe da T-Show. E quase, quase ali o control garante aí um belo clutch para ele, né, FG? É, cara, ficou meio perigoso ali, né? Apareceu um de cada vez, ele encaixou o primeiro tiro, quase encaixa o segundo tiro.
Mas mandou bem com o time da T-Show, já fez os ganhos dois primeiros. Se fechar esse terceiro aí, mandar muito bem. E a questão que a gente falou, né? Você perde os dois primeiros, sua grana vai lá pra baixo. Graças ao plant, eles conseguiram puxar duas da casa ainda. Vamos ver o que eles aprontam. A galera tá perguntando aí se a gente joga ou só comenta, cara. Eu jogo demais. Vou falar pra vocês. Me adicione aí no Steam que eu carrego. É. Mas ele carrega a arma pra vocês. Eu só comento, cara. Não jogo a liga, não. Só por brincadeira com os camaradas ainda. É isso aí, então. Agora, último round de CT aqui desse primeiro overtime pra T-Show. Vamos ver se eles garantem aqui 100% de round jogando CT. Mas o Demo já garante aqui o pra cima ali do Zan, que tava tentando marotar. Miou bastante ali o control, mas o Vini já traz aqui pro 3x3. Normalmente o Yuri levou ele na troca. E o Knight agora sim traz a vantagem pra equipe CT. Mas é uma troca de cada lado constante. 2x2 novamente no placar. O God muito miado. Dois Alps ali vivos pra equipe CT. E agora vai garantir esse plant da C4 ainda no 2x2, apesar do God tá muito miado ainda, né? Olha o F11 chegando aqui pelo bombe antigo. O God tá esperto aqui na posição. Quem é que será que vai levar melhor? Vamos ver se o God vai ficar esperto aqui na entrada. Já viu o F11, vai levar o jogador mesmo com pouca vida. E agora o Nex contra 2, leva também na cabeça do God. E o God, com apenas 24 de vida, resolve ali a vida da Black Dragons. Garante esse pontinho aí de TR, que pode ser muito importante pra eles, né, FG? Sem dúvida, cara. Se fosse aí, se não ganhasse esse, eu acho que era GG T-Show. Mas como ganhou, trouxe de volta. Agora fica mais complicado fazer 2 de TR, é um pouquinho mais difícil, né? Quem sabe se tiver um próximo overtime, eles vão estar do lado vantajoso do mapa, que é o CT. Round meio confuso, os jogadores trocaram muito de posição, eliminação muito rápida. Deu melhor pro time da BD, vamos ver agora o que acontece. Galera, outra semifinal vai ser amanhã, quem tá perguntando aí, ó. É isso aí. E hoje só tem esse jogo, mas se o time da T-Show ganhar, vai ter mais um mapa ainda. É isso aí. E a final ainda sem data definida. Quem vencer essa partida pega o vencedor de Pro Gaming. E, rapaz, qual que é o outro time mesmo que tá na próxima semifinal? Demônio. E Demônio, isso aí. Só ver que minha memória tá boa. Enfim, vamos aí então. Comprar um Omega 3 lá comigo. Tá certo. Vamos aí então acompanhar aqui o que a T-Show vai resolver fazer aqui nesse seu primeiro round de TR. Uma AWP pra cada lado. E por enquanto jogando com cautela a equipe TR aqui. Será que vão buscar uma kill ali pelo B? Aqui pelo fundo também o Juninho tá dando a cara. Mas olha só, parece que é pela B mesmo que vai rolar esse primeiro avanço. Olha só já a posição do Zan. Vai pegar de lado aqui o Yuri, mas vai ser eliminado na troca pelo Demo. E cai também ali o F11. Mas olha só, hein? Conseguiu fazer a rotação da Black Dragons acontecer. E o fake funcionou. Então, completamente liberado aqui esse bomb site da A, apesar de estar na desvantagem. Mas já vem chegando aqui a equipe da Black Dragons. E olha só, o Julinho vai pegar de lado aqui o Knight, será? Não, o Knight consegue fazer o giro e garante aqui pra cima dele. O God cai também e vai caindo um por um da equipe da Black Dragons. Então, deu muito certo esse fake aí pra T-Show, hein, FG? Sim, cara, T-Show mandou muito bem ali na hora do fake. Três jogadores acabaram dominando o fundo no começo do round, só que eu acho que nenhum deles acabou dando a cara, então o time da BD não tinha informação que tinha jogador fundo. Aí dois rushando B, amigão, os caras falaram, pode vir que é B. Rotacionaram todos os jogadores pra B e nenhum CT ainda tinha morrido, não tinha essa necessidade. Caiu no conto, caiu no fake, lindo round da T-Show. É isso aí, agradecer aí o Luiz Eduardo aí, que elogiou nossa dupla de casters. Nosso casting aqui da Liga GC, valeu, cara. É sempre bom, né, pra quem tá começando, ter o apoio aí da galera. E olha só, a posição do F11 aqui vai tomando muito dano. Será que 4 de vida consegue sobreviver mais na HE? É eliminado, o God tava esperto ali. E que é isso? O F11 acabou entregando muito cedo ali a sua vida. E vai trazer uma vantagem boa pra Black Dragons. Mas a T-Show já garantiu ali aquele primeiro roundzinho de TR, que é muito importante pra eles, né, FG? Sem dúvida, cara. Agora, se eles conseguirem boas eliminações nesse né, round, se eles perderem e for um round apertado, vai ser uma compra bem ruim pro time da BD no próximo round. Lembrando que é match point pra eles, né? Já estão com 18, eles fizeram 19 e fizeram também GG. E olha só, o Zan traz aqui o... Cara, o Zan tá jogando muito. Exatamente, o Zan realmente tá jogando muito. O Vini leva também ali o God.
E vamos ver o Contra que tá muito miado pelas costas. Mas o Zan tá esperto aqui com a posição dele. C4 já plantada, agora é 3x3. Tem o Yuri pela liga, o Juninho pelo bombinho antigo. E o Contra que tá voltando agora, se encaminhando pra liga TR mais uma vez. O Zan provavelmente vai pegar ele. É isso que acontece. E agora só trabalhar o Afterplant na vantagem, 3x2. Vamos ver o Juninho. Já viu a posição ali do Vini, eliminado pelo Nex. Consegue ali ainda eliminar o Nex, o Yuri. Mas vai dar o clique e vai ser eliminado. A T-Show garante então esse segundo mapa, pique deles na train. Vitória da T-Show. E 19 a 16 aqui no overtime. Vamos pro terceiro mapa na miragem então, hein, FG? Jogão aqui tá sendo esse confronto. Cara, jogaço. Primeiro mapa, segundo mapa, dois lindos mapas aí, né, jogados, jogão. O time da T-Show demorou um pouquinho pra acordar no game aí, no pick deles, mas quando acordou, atropelou o time da BD, cara. A BD ficou meio perdida aí depois que o time da T-Show embalou. Quem sabe aí foi a falta do pause, né, que a gente comentou. Sempre, sempre bom aí pra galera que tá no chat aí, tá perdendo, pede um pause, dá aquela esfriada, né, e tal. E agora, mapa decisivo, cara. Bom CS aí, ó, pra galera que fala que o CS nacional não é legal, não é emocionante, não sei o quê, tá... Você vê a competitividade do cenário BR. É isso aí. E não vamos deixar de agradecer o pessoal que nos elogia, né? Então o Patrick ali, Patrick Henry, pô, elogiou nós. Valeu. O cara do canal FDP aí, o primeiro mapa foi Cubo. Isso aí, esse canal dele é... É pra matar o comentarista, né, na hora que fala.